Oh,
Zé. Compadre. Beleza? Beleza. Mais uma. Mais uma chegada. Uma promessa cumprida, né? Isso. Né? Nós estamos aqui. Ah. 18 agora, sábado, que vem a nossa festa lá no Brejinho, na Fazenda do Brejinho. Cuidado, quem quiser ir, tá convidado. Certo? Beleza. Vai ser a partir das 19h30 lá. 19h30? Isso, é. Lá no Brejinho. Lá no Brejinho. Legal. Tá bom? Tá bom. Parabéns, beleza, aí, tá bom. Mais uma chegada. Obrigado. Tá? Tudo de bom com e vocês. E essa aí. Dança dos palhaços aí, bom. Fechou com chave de ouro. Vai, então. Obrigado. Obrigado, Zé. Valeu. Obrigado, tá? Valeu. Abraço a todos aí. Acabou no fim. Acabou no fim. Valeu, gente. Valeu. Um abraço a todos aí. Nossa, foi bacana. Estamos de volta. Na próxima, próximo dia com mais uma chegada. Não sei qual, né? Acho que domingo, lá na minha amiga Irani. Beleza? Valeu, gente. Um abraço.